Fala galera, bem-vindo ao meu canal Assuntos de Mercado. Aqui quem fala é Bruno Ferreira, professor de matemática. Hoje, no dia 12 de março, aqui, né, quinta-feira, 10 horas 25 minutos da manhã, vamos lá para o nosso quadro Bitcoin Notícias do dia de hoje. Bom, eu estava aí meio afastado das redes sociais, né, inclusive aqui do meu canal do YouTube. Quero agradecer aos mais de 600 inscritos que eu tenho no canal. Obrigado a vocês que fazem o canal. Esses dias eu estava acompanhando meu filho, ainda estou, né, no hospital. Hoje eu vim para casa, a mãe dele está lá. Enfim, ele já está melhorando, graças a Deus. Bom, vamos continuar aqui e ver como está se comportando o mercado. Estamos aqui agora no site do CoinMarketCap, onde ele lista 100 principais criptomoedas por capitalização de mercado. O valor aí do mercado, ele diminuiu drasticamente, estava mais de 1 trilhão. Agora, né, que é isso quer dizer que as pessoas estão retirando dinheiro no mercado. Temos aí as 5.197 criptomoedas informadas aí pelas exchanges, né? Não aumentou muito desde a semana anterior, né? Mas o valor de mercado que estava em 1 trilhão agora está em 819 bilhões. 958.743.263 reais. A dominância do BTC aumentou um pouquinho, né? Está cerca de 65,5%, mas ele está cotado aí nas últimas 24 horas em queda, cotada aí em reais cerca de R$ 29.392,74. Ele caiu mais de 20% em 24 horas. Sabemos aí que as outras altcoins acompanham também. Olha o Ethereum, caiu mais de 30%, cotado agora a R$ 669,70. Então, ó, quando você olha para as outras altcoins, a queda ainda é muito maior do que 20%, é 30%, 25% para baixo, né? A tendência aí é de queda dos mercados. Mas eu já falei ontem, eu expliquei ontem, o que estava acontecendo um pouco aí com o mercado. Devido a essa expansão do coronavírus, a Bolsa de Valores de São Paulo, as bolsas de valores do mundo estão receosas, estão aí travando, acionando o circuit break, né? Os empresários, vamos dizer assim, estão com medo de fazer investimento nos mercados. E isso está fazendo com uma crise geral, uma crise global na economia. E o Bitcoin, ele está respondendo a isso. Uma, por um lado, existe algumas baleias vendendo muitos bitcoins. Outro, devido àquele anúncio que o Donald Trump veio e falou que vai realizar, né, vai realizar uma medida contra a crise financeira, o Bitcoin reagiu de uma maneira ruim, pois ele é um refúgio, né, para quando a bolsa de valores, a bolsa tradicional, ela está em queda. Mas não foi assim que ele respondeu. Vamos ver o gráfico completo aqui no TradingView. O gráfico que mostra a cotação do Bitcoin em tempo real, dia a dia. Agora o Bitcoin está cotado em relação ao dólar americano a 6 mil dólares. Esse é o valor dele na cotação em tempo real. Está em queda em mais de 1.950 dólares nas últimas 24 horas. Vimos aí que ele estava num canal de alta ascendente, estava maravilhoso. Ele saiu desse canal de alta, rompeu. E veio derretendo, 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 derretendo drasticamente. Bom, agora é o momento certo para você comprar bastante Bitcoin, para quando ele subir, voltar para esse canal de alta, você conseguir uma alavancagem de cerca de 30%. Saiba se posicionar no mercado e não venda seus Bitcoins quando ele tem uma queda drástica como essa. Ele vai se recuperar. Assim como outras bolsas de valores, outras ações, outros produtos, outras mercadorias também irão se recuperar no mercado. Bom, vamos lá para nossas notícias aqui relevantes do dia de hoje. Estamos agora no site do Cointelegraph Brasil, uma publicação do dia 11, né? Ontem, escrita pelo Cássio Gusson. Heineken, a empresa de cerveja, isso mesmo, Heineken, anuncia investimento de 865 milhões de reais em fábricas no Brasil. E usa tecnologia blockchain, a tecnologia do Bitcoin, para rastrear o lúpulo. O lúpulo é um produto, né, que eles utilizam aí para poder estar criando, né, fazendo aí a cerveja Heineken. E ela vai fazer uma ampliação de sua empresa, né, em Ponta Grossa,
vai fazer um investimento grandioso de quase R$ 1 bilhão, né? E vai utilizar a tecnologia blockchain, né, para rastrear o produto, a mercadoria, a matéria-prima básica aí para se estar criando e fabricando a cerveja Heineken. Esse produto, essa tecnologia já foi utilizada, né, está em teste desde 2019 para rastrear o produto e está sendo aí desenvolvido com a parceria com a empresa Accenture para o uso do Hyper-Ledger Fabric, né, que é essa tecnologia que vai envolver aí a blockchain. E até então está sendo utilizada aí com êxito. Ainda não sabemos se ela será realmente implantada, oficializada pela empresa Heineken aqui no Brasil. Mas tudo indica que sim, é uma tecnologia revolucionária e deve ser usada corretamente. Vamos lá para o site aqui do G1 Economia. O dólar bate pela primeira vez acima aí dos R$ 5. Isso é uma história, né, que vai ficar registrada no Brasil, mas reduz alta após a atuação do Banco Central, até que enfim o Banco Central veio e interviu aí, né, porque já estava ficando preocupante, né? O ministro Paulo Guedes disse que não iria haver intervenção nenhuma, que estava tudo dentro dos limites. Mas com essa alta grandiosa do dólar, temos que tomar cuidado. O Banco Central veio, né, e deu uma ajudinha aí para esse dólar diminuir. Após salto de 6% na abertura, moeda dos Estados Unidos desacelera com anúncio de leilão extra do Banco Central no ano e avanço chega a 21%. Olha só o perigo. Olha o dólar aí, ó, Thomas Edison aí, ó. O dólar opera em forte, né, no dia de hoje, batendo aí R$ 5, devido aí à Organização Mundial da Saúde declarar pandemia geral do coronavírus e o Donald Trump falar sobre medidas, né, para conter aí a crise financeira. Mesmo assim, ele proibiu viagens da Europa para os Estados Unidos, isso durante por um período aí de 30 dias. Isso fez com que as bolsas caíssem e o dólar subisse lá nas alturas. Bom, ele chegou a ser cotado a R$ 5,02, uma máxima histórica. O que é que isso reflete para nós? O dólar alto, o real baixo, os produtos que são importados, né, ficarão mais caros para nós, principalmente os produtos, né, alimentícios, né, que compõem a cesta básica. Isso é muito ruim. Enfim, para o vídeo não ficar muito grande, já vai se inscrevendo no canal, deixando seu like. Esse é o Bitcoin Notícias do dia de hoje e iremos estar trazendo a todo momento as informações a respeito do mercado. Saiba se posicionar, não se desespere, não venda suas ações, não venda seus Bitcoins, pois essa pandemia do coronavírus irá passar e tudo será normalizado. É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, comente, compartilhe, ative o sininho. Falou, pessoal. Tchau, obrigado e até mais. Valeu!